Caramba, olha esse menino, cara. Olha a alegria dele. A bicicleta dele é toda arrebentada, nem pneu tem, cara. E o pneu da frente tá furado, cara. Peraí, deixa eu parar ali, peraí. Ô, e aí, rapá? Essa bicicleta aí? Tá aqui estragada. Tá estragada, mas não tem roda, não tem nada, moço. Ô, filma ali, pneu. Olha ali, não tem pneu, não tem nada, aquela bicicleta ali. Vamos fazer o seguinte, você vai emprestar essa bicicleta pra mim? Empresta. Empresta? Eu vou pegar essa bicicleta aí, vai, desce aí que eu te fazer uma parada pra você. Você vai acabar com a bicicleta toda aí. Filma aí, Daniel, vem cá pra você ver. Espera aí. Você vai deixar eu pegar essa bicicleta aí, levar ali rapidão? Rapidão? Ó, pneu furado. Não tem freio, tem nada, moço. Olha o seguinte, vou levar essa bicicleta. Depois eu trago ela pra você. Fala com sua mãe que eu levei, tá? Vamos lá. Por isso você levou a bicicleta. Tá bom? Qual que é o seu nome? Lucas. Lucas. Bom, acabou que eu levou essa bicicleta aí, beleza? Beleza. Pessoal, vê o que eu consigo fazer com essa bicicleta aí. Beleza? Deixa eu botar ela aí. Pode abrir pra mim ali? Acho que não vai caber, tá, né? Vai dar um jeito aqui. Vou botar aqui, Lucas. Agora, o que eu consigo fazer com essa bicicleta aqui? Pode ficar tranquilo, daqui a pouco eu trago ela aí, beleza? Beleza. É minha? Posso consertar ela? Pode. Deus, então, dá um abraço aí. Ô, Lucas, vai lá então, daqui a pouco. Fala com sua mãe que depois eu vou trazer a bicicleta aí. Demorei demais, né, cara? Olha a cara dele. Ô, oh, aquela bicicleta lá não teve jeito, não. Já tá muito ruim. Bicicleta pra fazer outra coisa lá pra você. Beleza? Bom. Bom. Vou dar a volta nessa bicicleta aqui agora. Aqui a bicicleta aqui, ó. Agora é bicicleta de verdade, hein? O pneu, tá vendo aqui, ó? Pneu, marcha. Sabe andar de bicicleta? Sim. Então quero ver então andar de bicicleta então, hein? Gostou? Então... Agora tem bicicleta, meu irmão! Melhor que a outra, Lucas. Vem cá, Lucas! Ué, vai embora, volta pra cá pra poder dar um abraço aí, ué. Pera aí. Gostou da bike, Lucas? Gostou da bicicleta? Sim. Melhor que a outra? Melhor que a outra? Melhor. Dá um abraço aí. Hã? Melhor que a outra. Agradeço, excelente aí. Tamo junto, brother. A gente fez questão de trazer aqui pra você, Lucas. Você é um, você é um moleque, cara, do bem, cara. Seja um menino do bem e Deus te proteja sempre, beleza? Beleza. Então, vamos botar um adesivo aqui. Deixa eu botar um adesivo aqui, peraí. Vou botar um adesivo pra mostrar que não é um adesivo qualquer, não. É um adesivo. Que aqui é diferente, moço. Aqui é diferente. Aqui é caveira, meu irmão. Aí, ó. Aí, agora sim, agora ficou diferenciado. Oi? Oi. Vamos aqui, ó. Agora sim. Cadê sua mãe pra falar com sua mãe lá? Ela tá lá dentro. Valeu. Vamos lá, vamos falar com sua mãe lá. Valeu.